Vou te dar uma dica rápida quando você for trocar o motor de uma lava-louça ou por alguma razão sacar. Esse aqui é novo, 0 km, tá? O que você vai fazer? Vou te mostrar como é que eu faço. Ó. Primeira coisa, você vai deixar as braçadeiras na posição já, ó. E você vai ter que lembrar que vai ter que apertar. Então eu já deixei essa para cá, ó. Se eu tivesse deixado ela para cá, como é que eu ia apertar? Então, você já deixa tudo no esquema, na posição. O que eu faço? Em volta de cada borracha eu passo uma camada de manta. Por quê? Porque essa borracha aqui, ela rasga fácil, com o tempo vai ressecando. Então, às vezes, quando você tira uma nova, né? Tira a original, perdão, e vai botar a nova, no aperto ela racha. Para evitar rachar, em todas eu faço isso. Ó. Eu dou uma voltinha com a manta, tá vendo? Isso evita você ter dor de cabeça futura. Então, aqui já está tudo no esquema. Vou encaixar o motor e dar o aperto. Não precisa apertar muito. Então, vou fazer o encaixe aqui, ó. E é isso aí. Fica essa dica da troca do motor, tá bom? Da sua lavadora de louça, tá bom? Não é um motor barato. E você que está aqui em Brasília e precisa de um motor desse, eu tenho ele à pronta entrega, tá? A gente tem todos os modelos. Quase sempre a gente tem todos os modelos de motores de lavadoras de louça à pronta entrega, novo, 0 km, tá bom? Lembrando que a gente não vende peça, galera. A gente só vende o motor com a nossa instalação, tá bom? Valeu, obrigado e sucesso aí no trabalho de vocês, tudo de bom. Concluir essa instalação aqui no Noroeste. Valeu!